aqui é o cinematografista Leandro Bocão, fazendo as melhores imagens. Fazendo as melhores imagens para vocês da sobrevivência na selva. A gente se perdeu, estão cavando uma trilha com peito, com várias perigosidades nos esperando e surpresas também. O primeiro lá é Coura, Elias Coura. O segundo, Rabino. E o terceiro, Benedito. Benê. E o quarto é o Leandro Bocão. Leandro Bocão sou eu. O seu. O seu cinematografista. Olha só, olha só o tamanho da periculosidade. O outro quase capotou, agora segura pra me atravessar agora. Nós três vou ter que apoiar a mão aqui. Olha. Solta aí a parada, maluco. Eu, cinematografista, passando por hoje. Perigosidade. Com sucesso. Olha só. Até a altura do pescoço. Tá na altura do pescoço dos aventureiros. E os matos estão cortando a gente. Já estou com arranhão em todo o corpo. E quase que eu fui pro chão agora. Exclusividade. A imprudência dos homens que entram nas matas e desmatam e não usam madeira. Ou pode ser a própria natureza, com muita chuva forte, vento, pode ter causado a queda das árvores. Alcançado, sucesso, conseguimos encontrar o caminho de volta para casa. Não precisa filmar mais, não precisa, Benê. Peraí, vou ter atravessando aqui. Você cai na cerca. Eu, Leandro Bocão, fiz essas imagens exclusivas para a hora de vocês. Mostra aí como atravessa uma cerca aí. No momento de alta perigosidade, tem que pular uma cerca. Primeiro você segura com as duas mãos assim, esforça para baixo, passa a perna por cima assim. Depois você posiciona a outra perna e faz isso aqui assim, tá ligado? Ligado. Com sucesso. Tchau.